Oi, amigos, vem comigo aprender esse macarrão com bacon e molho branco maravilhoso. Numa panela você coloca água para ferver e deixa já o bacon fritando. Coloca numa temperatura menor, tá? Para ele soltar bem a gordura e ficar bem fritinho. Quando a água tiver fervido, eu acrescentei 150 gramas de macarrão espaguete, mas pode ser o macarrão da tua preferência, tá? Esse eu tô usando espaguete porque eu gosto mais assim. Quando o bacon já estiver bem douradinho, a gente vai começar o molho, né? Eu vou começar o molho. O que eu preciso do molho? Eu tô colocando aí pasta de alho, uma colherzinha de chá, com uma colher de chá também de mostarda, só para dar um gostinho. Creme de leite, mais ou menos 100 ml. Coloquei coentro, que eu gosto. Coloquei também pimenta branca, mas pode ser a pimenta que você gostar, ou não coloca também se não gostar, tá certo? Por fim, eu acrescentei queijo mussarela ralado já, e é só aproveitar, gente. Coloca o macarrão com esse molho.